pessoal, bem-vindos a mais uma aula de SketchUp. Então aqui é mais uma dica. Quando você coloca duas texturas que elas estão sobrepostas, acontece um bug, que é o quê? Que quando você gira o desenho, o modelo, tá vendo que você não consegue enxergar exatamente qual que é a textura que você está usando? E fica dando esses choques cinzas, né? Dependendo da textura que você usa. Isso acontece por quê? Porque os pixels da textura, das duas texturas estão no mesmo plano, tá? Não tem aquela máxima da física que dois corpos não podem ocupar o mesmo espaço? Então, é mais ou menos isso. O que você faz? Eu faço o seguinte, no caso aqui, ó, um macetezinho, é você deixar, não encostado, mas com um pequeno espaçamento, quase imperceptível, só para você tirar esse bug. Então, você vai fazer o que no caso? Eu vou clicar aqui, ó, no piso, né, no radier aqui, e eu vou colocar uma distância bem pequena, não vou colocar nem com um centímetro, eu vou colocar com 1 milímetro, tá? Eu vou dar um Enter. Lembrando que tem que ficar no eixo azul, né? E dar um Enter. Olha o que vai acontecer. Aqui eu consigo ver o espaçamento. Mas se eu aumentar o zoom, ele fica desprezível. E aí, ó, o que acontece? Olha que legal. A textura fica certa, tá? Você não tem mais aquele erro. Inclusive, eu vou mudar essa textura da casa, porque tá horrível. Então vem aqui, ó, materiais do modelo, azulejos, certo? E eu tenho aqui, ó, azulejo básico. Aqui. Aqui, aqui e aqui. Beleza? Então é isso. Pode ver que o bug sumiu, tá? Então é isso. Bons estudos e até a próxima.